E aí, gurizada, beleza? Estamos aqui depois de gravar o vídeo do Joystick War. Joystick War. Esse vídeo foi bem difícil de fazer, então tá pedindo ajuda de vocês aí. Então curtam e favoritem, se possível. Principalmente se vocês gostarem. Divulgar o vídeo. É, divulguem. Divulgue. Não sei nem quem gostei. Tá bom. Nem quem gostei. Nem quem assistiu. Só dá ao vivo. Isso aí. Valeu, pessoal. Falou.